pintar uma paisagem com azul ultramar, branco, marfim, as nuvens vão entrando uma na outra. E lá vem. Da mesma forma que quando a gente pinta uma fruta, nós temos que acompanhar o movimento da fruta. Nós temos que pintar o céu também com os movimentos que estão lá no céu, ou seja, aqui o movimento de bambolê. Aqui eu tenho uma água. Tá bem longe. E eu posso colocar essa luz batendo aqui. Já tem uma divisa. Pode ser um rio, pode ser um mar, né? Fazer um rio. E aí, nesse rio, eu tenho uma vegetação. Que pode até ser uma ilha, não é? Tô criando. Pincel sujo que me faz a sombra, né? Isso reflete tudo na água. Posso ter aqui do lado de cá um
tem uma vegetação mais próxima. A gente não tem música, mas a gente tem cachorro. E daí podemos escutar cachorro. O que que vocês acham? Olha que ideia. Então, eu tenho aqui, ó, do alto. Olha só como vai surgindo a ideia. Eu tenho aqui uma vegetação. Tô usando tonalidades mais fortes, ó, de azul, ultramar. Um pouquinho de púrpura, que me dá o escuro, ó. Olha como é lindo isso. A gente vai com batidas de música rica, que me dá essa condição de ter uma vegetação tridimensional. Não é? E o que está lá longe? Pode ter uma iluminação mais azuladinha. Também que está muito longe, a gente não enxerga muito, né? Isso é um verde pistache com verde pistache com amarelo ocre. Desculpa. Eu fico pintando, eu entro aqui dentro da paisagem, daí eu me, sabe? Me perco. E daí não conto pra vocês como eu tô fazendo. Que maldade. E aqui eu tenho uma estradinha que pode ser com ocre ouro. Que é lindo. Também tem areia, né? Na beirada do rio. Pode ser mais claro também. Pode ser assim. Minha tinta tá secando por causa do ventilador. Aí, se vocês gostaram, eu quero que vocês contem, porque daí eu vou estar sempre aqui ensinando, né? Se não gostar, não seja mal educado. Então, o moço que falou que eu sou lerda. Mais depressa do que isso, moço? Como é que faz, sou? Não é? Como é que faz mais rápido do que isso? Não sei. Mas tá bom. A opinião dele a gente respeita, não é não? Vou providenciar um jeito de fazer mais depressa. Nem sempre. Que é demorado e mais arrumado, né? Olha aí a vegetação que caiu pra cá. Tridimensional. Ó, tri. Fica tri. Legal, como diz meu povo gaúcho. Mirante, né? Um mirante.
e ficar lindo, não é? E bate forte, vem diminuindo. Esse é o segredo da minha vegetação. Bate forte, vem diminuindo. E daí? Tem agora aqui um barranco, né? Olha como fica lindo. E essa vegetação, ela tá solta, ó, dá pra entrar nela, ficticiamente, lógico, né? Ficticiamente. Essa iluminação do rio. Como se fosse uma areia aqui na beira da, né, da paisagem. Podemos colocar alguma vegetação aqui também, mais próximo. Com movimentos de aviõezinhos. E já vai surgindo. Lembrando que eu tô pintando sobre tecidos, que é a cobaia do óleo, não é? Será a cobaia do óleo? Primeiro estudamos aqui e depois vamos para o óleo. É isso que eu quis dizer. Aqui eu posso fazer mais acentuadinho de luz. Vejam que eu usei o mesmo pincel. Mesmo porque é importante a sujeirinha que tem nele. Não é? Isso é branco. Olha aí. Agora posso acentuar com verde, pistache e azul bebê. Aqui tudo azul bebê. Com verde pistache, eu faço uma acentuação de luz na minha vegetação. Olha que, como fica lindo, ó. E muito pouco. Não é muito. O que tá mais próximo, né? Assim.
Eu pinto paisagens que ficam semelhantes ao real, né? Soltas. Espero que vocês tenham gostado e se inscrevam no meu canal, que é o canal, né? Pia Moreira. Aqui estão algumas pedras que são feitas com poucas pinceladas, e vejam que as pedras já têm luz e sombra, né? Com poucas pinceladas se faz uma pedra, né? As minhas pedras precisam acompanhar as cores da terra onde eu pintei. Então a terra aqui não é tão escura. Então eu também não fiz pedras muito escuras. São pedras mais claras, né? Aí pedras no caminho. Havia uma pedra no caminho, não? Sei lá se havia. Creio que não. Tem várias, não? São várias. Pode fazer isso tudo em preto e branco, pode fazer tudo em azul marinho e branco, é você que escolhe, não é? Aqui são os tronquinhos. E tem uma cerca nessa propriedade, hein? Pra descer lá na beira do rio. Está.
molhado. Então, para assinar em cima do molhado, a tinta abre. E só para você ver que sou eu, Bia Moreira. Né? Suave, né? Ela ficou suave. Como suave é a natureza, né? Muito linda. Eu ainda posso ter por aqui. Pássaros que voam. Ok? Espero que tenham gostado. Se inscrevam no meu canal e deixem seu like. Um abraço.